pela terceira época consecutiva a representar o Portimonense. Foi muito feliz na primeira, em 2015-2016, 52 jogos, 2 golos, em 16-17, menos jogos, mas também molhou o bico, marcou um golo. Nesta temporada é que as coisas não estão muito boas. De qualquer das formas, vamos saber, junto do Marcelo, o que é que ele espera, que ambição é que ele tem aqui ao serviço do Portimonense. Marcelo, qualquer jogador ambiciona representar os grandes, ambiciona jogar na Europa. Foi isso que trouxe para Portugal? Sim, primeiramente queria agradecer ao Portimonense pela oportunidade, pelas portas que me abriram aqui na Europa. E é claro, a gente lá no Brasil pensa sempre o caminho para poder chegar na Europa, né? E comigo não foi diferente. Portimonense me deu a oportunidade e estou aqui, estou tentando fazer o meu melhor para que eu possa voar mais alto. És uma das grandes apostas da SAD, sabes disso. Em 2015-2016, na tua primeira época ao serviço do Portimonense, já o disse, fizeste 52 jogos de obra e marcaste 2 golos. Foi uma época, de certeza, em grande para ti. Sim, me recordo muito bem. Foi uma grande época pessoalmente. Não conseguimos o nosso objetivo, mas lutamos até o final e creio que para mim foi uma grande época por ter sido também a minha primeira, ter feito tantos jogos e grandes exibições. Na segunda época, um pouco menos feliz, menos jogos, porque alguns problemas, tiveste alguns problemas, enfim, de lesões e não sei quantos. De qualquer das formas, foste campeão, subiste divisão. Sim, O que é que recordas disso? acho que isso não tem preço. É ser campeão, ficar na história do clube. Foi um dia e foi uma época sensacional. Pessoalmente não foi tão boa como eu esperava. Comecei bem, depois tive algumas lesões que me atrapalharam da seguimento nos jogos, mas o sacrifício e tudo aquilo que eu fiz para poder estar em campo, acho que valeu a pena, fomos recompensados com os títulos e isso não tem preço. Nesta época apareceste à 11ª jornada, já viste o jogo mesmo junto à relvas, inclusive já aqueceste para poder ser opção no jogo em Moreira de Conques. Como é que foi passares tanto tempo na bancada a ver os jogos? Não foi fácil, né? Creio que a pior situação para um jogador é estar de fora. A gente se sente impotente, não tem como ajudar em termos de jogos, de estar dentro do campo, mas as lesões já foram superadas e tenho certeza que vou dar muita alegria ainda ao Portimonense. Em questão de estar ali no Relvado já aquecendo aquilo ali, já me deixou muito feliz, porque tanto tempo parado, então aos poucos agora eu vou ganhando a confiança novamente e tenho certeza que vou estar em breve podendo ajudar mais a nossa equipe. Nessa altura já és opção para a equipa técnica. Sim, acho que já tô bem, já tô quase no meu 100%, ainda falta um pouco, mas isso com os treinos e com os jogos, com certeza vou voltar ao meu 100% e ao normal. Para finalizarmos, que balanço nesta altura podes fazer em relação ao comportamento da equipa? Não, acho que os jogos que eu pude observar de fora, a gente vê melhor. Nossa equipe está muito bem. Creio que, como o Mister diz, campeonato e futebol se faz com pontos. É lógico que só boas exibições não adiantam, mas creio que não logo, logo mais, logo menos, estaremos no caminho da vitória e vamos conseguir várias vitórias seguidas aí, porque nossa equipe merece, estamos jogando bem. E temos que buscar os 3 pontos sempre. Está a faltar um pouquinho de sorte nesta altura? Creio que sim, também. Acho que sorte e a gente está em busca dela e com o trabalho que a gente tem feito, acho que não vai demorar muito. Já fizemos uma excelente exibição no nosso último jogo em casa, uma vitória mágica, tranquila, e creio que isso pode se estender nos outros jogos em casa e fora também. Marcelo Pereira, 3 épocas consecutivas ao serviço do Portimonense. Foi feliz na primeira, praticamente totalista ao longo das competições que o Portimonense entrou. Na segunda, nem tanto. Nesta terceira temporada,
E depois de ser campeão, subir de divisão, aparece à 11ª jornada já como opção para a equipa técnica do Portimonense.